é com o maestro Cranos e com a Nabirra que a gente dá o salve-salve a esta quarta-feira. O Estação Cultura está no ar ao vivo pelo sinal digital da TVE. E no programa de hoje, a nova temporada de Eisbórnia contra-atraca, rompendo os limites da Praça da Matriz e espalhando o Copérnico para novos lugares. Também no programa, um curso para preparar adolescentes e adultos para atuar em cinema e TV. E ainda a gente vai falar sobre uma oficina de fotografia que ensina a escolher a câmera ideal para a foto que tu quer. Câmera profissional, amadora, celular, a melhor é aquela que se encaixa no tipo de fotografia que tu quer ter. Uma oficina que vai acontecer no Margs vai abordar conceitos básicos de fotografia, avaliação das imagens e técnicas de captura. O fotógrafo Vanderlei de Oliveira está aqui conosco para falar sobre essa oficina que ele ministra. Seja bem-vindo aqui ao Estação Cultura. Vanderlei, essas dúvidas agora com todas essas possibilidades de equipamento estão a todo momento. Então, tipo, vai trabalhar essa ideia assim, de que foto fazer antes de pensar que equipamento usar. É mais ou menos isso? É, mais ou menos isso. Então, boa tarde a todos. A ideia é trazer fundamentos básicos da fotografia para aqueles que têm equipamento e muitas vezes não utilizam todo o recurso da câmera. Né? É um curso, é uma oficina curta, um curso curto, uma oficina, enfim, e vai apresentar esses aspectos básicos, né? Obturador, o diafragma, tipos de lente, tipos de equipamento a utilizar e depois o tipo de arquivo a utilizar e como guardar o arquivo, dimensionamento da imagem, todo dentro da melhor prática da fotografia. Né? A gente tem boas possibilidades de fazer fotografias hoje de uma maneira acessível nos formatos digitais, como a gente diz assim. Exato. Tipo, os formatos são acessíveis, então a gente tem boas câmeras, às vezes o pessoal quer trocar celular para uma câmera melhor, sendo que já tem uma câmera super boa, mas ainda não sabe como utilizar. Né? Os recursos aumentam, mas a utilização continua sendo mínima daquele equipamento. Né? A ideia é trabalhar um pouco sobre isso também. Exato. A tecnologia avançou tanto que os celulares hoje estão apresentando capacidade, devido ao processamento, né? O celular tem mais processamento do que uma câmera fotográfica. Então, eles trabalham de uma forma que entregam a imagem muito bem feita. E os celulares top de linha, por exemplo, chegam a ter 40, 42 mega então, reais, né? Então e as câmeras fotográficas, por sua vez, ela tem aquele recurso, se a pessoa não entende câmera, bota no automático, né, no programa, nem automático, bota no programa e ela faz tudo. Né. Mas ele pode trabalhar de uma forma mais, ele interferindo no ajuste da câmera, para atingir um objetivo melhor. Né. Muitas vezes tem cena que tá fotografando, é uma área homogênea de uma determinada cor e tem uma rosa branca, uma flor, um íbis amarelo. Aquele íbis vai estourar, e a rosa vai estourar a cor, né? Estourar a luminância, né? Então, como fazer isso? Como fotografar? Então, são coisas simples, né? Que às vezes a pessoa não se dá conta. Quem vem da câmera analógica, né? Tinha que fotometrar, tinha que ir lá e, às vezes, chegar em cima, fotometrar, sair do campo de onde chegou, ir para trás e registrar, né? Em cima daquele dado. Hoje, as digitais, elas fazem tudo isso, né? Da melhor forma possível, mas nem sempre é perfeito. Então, ter o conhecimento desses aspectos básicos, dessas técnicas básicas, é fundamental para tu tirar do automático. Exato. E poder ter Exatamente. Uma foto muito mais pessoal, muito mais característica, não só ficar passando filtro por cima e Sim. que todo mundo acaba chegando ao mesmo resultado de uma certa forma. Né? Então, introdução à fotografia e técnica para boa captura. Começa nessa quinta-feira. Tem nessa quinta-feira nessa também? Nessa quinta não tem. Nessa quinta-feira não tem. Depois tem no dia 7 de 2, isso? Sim, dia 7 de 2. Lá no Margs, também pode entrar em contato com o pessoal do Margs lá. Para saber mais informações, e é às 14 horas e as aulas têm 4 horas, 2 horas e meia de duração, das 14 até às 16h30, é isso? Exato. Certo, então um curso rápido, então rapidinho para o pessoal aprender rapidinho como trabalhar melhor com suas máquinas. Então, importante levar a máquina, e todo mundo tem um celular, né? Então já está na mão ou sempre no bolso. O foco mais é para câmera fotográfica, né? Porque tem outro curso lá que envolve o celular, a mobigrafia, né? Então é interessante, pessoal, pegar essas informações também lá pelo site do Marques. Obrigado pela tua presença e um bom curso aí e até a próxima, certo? Muito obrigado.
Bom, Estação Cultura de hoje está recebendo uma dupla direto da Sborne. Eles fazem uma canção agora e logo depois a gente conversa sobre a temporada deste ano do espetáculo A Sborne Contra a Traca. Com vocês, por favor. Você sempre foi a luz da minha escuridão, a estrada por onde passava o meu caminhão. Forme conteúdo que eu sempre imaginei. Bochechinhas roseadas como as de um rei. Namoramos um pouquinho e nos demos tão bem. Na igreja diante do altar nos dissemos amém. E até hoje eu vivo com a maior alegria. Sinceramente ainda te acho uma simpatia. Juntos nós tivemos filhos, juntos ganhamos dinheiro, juntos conhecemos quase todo estrangeiro. Juntos tivemos um lar, juntos um videocassete, juntos nós tivemos dois Del-Reis e um Chevette. E agora só falta gente abrir uma padaria, vender pão quentinho à noite, café com broa de dia. E agora só falta gente abrir uma padaria, vender pão quentinho à noite, café com broa de dia. Ai, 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 ai. Você é o meu doce gostoso, que eu como e limpo o prato. Você é o meu pãozinho fresco, sem embromado. É a minha vitamina, o meu sonho com recheio, meu quindim, meu pão de ló com chantilly no meio. E agora só falta a gente abrir uma padaria, vender pão quentinho à noite, café com broa de dia. E agora só falta a gente abrir uma padaria, vender pão quentinho à noite, café com broa de dia. Ai, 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 ai. Depois de 33 anos no Teatro São Pedro, a Sborne vai trocar o endereço da sua temporada anual porto-alegrense. De quinta a domingo, o povo sborneano vai se apresentar no Teatro do Bourbon Country. Cranos e Nabirra, que são amigos do Icky e também Sim. da Simone Haslam. Vocês conhecem esse povo, hein? Muito, muito. Conhecemos bem, muito, né? De perto, muito intimamente. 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 Que nos contam sobre essa nova temporada aí, principalmente Bom, essa troca, né? Sim, depois de 33 anos, depois, o espetáculo Tangos e Tragédias fez 28 temporadas no Teatro São Pedro, né? Desde o início até o final, quando o maestro Plitzkaia voltou para Sborne, Nico Nikolaevski, nosso grande artista, nos deixou. E nós continuamos com as temporadas, né? Com esse espetáculo que é o A Sborne Contra a Traca, que é uma continuação da saga sborniana. Por quê? Mais do que o show pode continuar, mais do que o show deve continuar, o sonho não deve continuar. Não acaba nunca. O sonho não acaba, porque sonho não morre. Então, este ano nós teríamos uma reforma no Teatro São Pedro, que no final não se confirmou, mas no meio do ano nos avisaram, nós fomos providenciar, fomos muito bem recebidos pelo pessoal do Teatro Bourbon Country. Ao mesmo tempo, estamos aí abrindo espaço para outros grupos também se apresentarem no Teatro São Pedro em janeiro, já que depois de 33 anos,
Vagou. Tem um e está vaguinho. Acontecendo lá agora, o Porto Verão Alegre. Porto Verão Alegre está acontecendo lá, né? Hoje, inclusive, tem um show muito bacana que vimos ontem do Eduardo... Do... Abujanra. André. O André Abujanra, fantástico, um showzão. E o Esbórnia contra a Traca, então, de 24 amanhã, 25, 26 e 27, no Teatro do Bourbon Country, temporada relâmpago, porque relâmpago. Nossas temporadas eram sempre de um mês, não é? Ou meio mês, no máximo, e quatro apresentações, temporada relâmpago. Então, o pessoal tem que correr para poder conferir esse espetáculo que tem, além da dupla que está aqui, mais alguns esbórnianos, quer dizer, muitos esbórnianos. Muitos. Né? Participação do professor Canflutz, nosso querido Cláudio Levitão, dos principais compositores do repertório esbórniano, reitor das Universidades de Ciências Fictícias da Esbórnia, o Junks do Coral Esbórniano, que é o coral jovem da Esbórnia, que vem, se junta a nós já pelo terceiro ano, fazendo uma série de números, acrescendo cada ano, eles cantam mais uma música. Cada vez um ano acrescenta uma. São 40, 50 jovens, todos a rigor trajados de esborniano, cantando canções esbornianas conosco. Invadem o palco pela plateia, fantástico, cada vez mais afinados, conduzidos pelo professor Cosmas, da OSPA. E também aquela grande sapateadora que tem encantado as plateias por onde nós passamos, que é a Gabriela Costa. Castro. Gabriela Castro. Fantástica, um sapateado esborniano incrível, original, super brilhante. Bom, a gente vai fazer um intervalo no segundo bloco, a gente vai falar um pouquinho mais aí sobre o repertório. Tem músicas novas, tem músicas antigas, tem clássicos adaptados, aquela coisa toda que acontece no espetáculo Esbórnia contra a Traca. Daqui a pouco a gente volta. Seguimos falando sobre artes cênicas, então também a gente fala sobre o curso para preparação para cinema e TV para adolescentes e adultos e mais Esbórnia contra a Traca depois do intervalo. E claro, também tem música. Já voltamos. Estação Cultura está de volta e agora fala sobre cinema e televisão, mais especificamente sobre um curso que prepara adolescentes e adultos para atuar nestes meios. No estúdio conosco, o ator Marcos Contreiras, que é um dos professores do curso, e o Guilherme... Carraveta, que também é outro dos ministrantes do curso. Bom, a ideia desse curso aí, guris, vocês estão lá na Casa de Teatro, onde o pessoal prepara atores para várias modalidades das artes cênicas, e vocês estão pensando especificamente nesse curso para pessoal para atuar para vídeo, né? Como é que funciona? A gente está um ano lá, né? Quando o Zé convidou a gente para assumir, na verdade, o núcleo de TV e cinema, tinha uma preocupação minha e do Guilherme de não fazer só mais um curso de cinema e TV, que normalmente é tu pegar um texto, decorar um texto, filmar um texto, criticar um texto. É o formato básico, assim, e tentar seguir um pouco da ideia que tem a Casa de Teatro, que é uma ideia de formar mesmo, de formar e informar possíveis caminhos para alunos que queiram seguir esse trabalho. Eu acho que a Casa de Teatro é das escolas que mais coloca profissionais no mercado até hoje, então tinha uma responsabilidade nossa de tentar um formato um pouquinho diferenciado. Então, a gente tentou compilar os conhecimentos que eu e o Guilherme, a gente tem, ambos trabalhamos com cinema e teatro. O Guilherme é formado em publicidade. Desculpa, eu te apresentar. Esse é o Guilherme, formado em publicidade, fez curso de... Eu fiz um curso de direção de cinema em Roma, né? E fiz também formação justamente na Casa de Teatro, né? Fiz formação de atores na Casa de Teatro. Então, assim, para a gente estar ali, né, com uma escola tão importante como é a Casa de Teatro, a gente sabe a responsabilidade que é isso. Então, como é que a gente trabalha? Como o Contreiros estava falando, a gente tem um foco muito grande no trabalho de ator mesmo, assim, de um conhecimento, de se conhecer mais, de entender mais o que é o trabalho. São três grandes focos, assim. O primeiro é o eu, assim, o eu como pessoa e técnica aí de ator, né? E aí a gente tenta esboçar, porque é um curso, esse é o intensivo, né? É um intensivo, né? Um curso rápido, são cinco, né, dias. A gente tenta, na verdade, dar uma tateadinha em coisas que no extensivo a gente
trabalha mais longamente. Mas a gente tenta trabalhar alguns possíveis caminhos, na verdade, de técnicas de interpretação para TV e cinema. E, principalmente, a gente foca num projeto pessoal, assim, tentando usar até o que... Hoje em dia, todo mundo tem, na verdade, uma produção de cinema no bolso. Assim, né? Tu tem câmera, tu tem como editar, tu tem como inclusive, distribuir o teu produto no bolso. Então, a gente incentiva os alunos a descobrir um pouco da possibilidade que tem isso, do potencial que tem isso. E, com a descoberta desse eu também, de ator e tal, juntar tudo isso num projeto pessoal. Isso é feito no intensivo, é feito no extensivo com mais tempo e labuta, mas... basicamente são esses três focos assim, que a gente tem. Sendo que o processo de ator ele é um processo contínuo, né? Um processo de descoberta, que também isso também já parte desse princípio, também parte dessa descoberta, que às vezes até então a gente pode indicar esse curso até para as pessoas que não queiram seguir na carreira como ator, então, mas também para se descobrir, se desinibir. Sim. E também serve nesse momento para quem quer, de repente, investir em um outro momento no extensivo, né? Também isso, sim, né, Guilherme? Sim. Não, e inclusive assim, tem muita gente que chega justamente... Assim, não, eu quero conhecer, eu quero... Mas que chega no fim do curso e diz, tá, cara, eu não consigo mais sair daqui, o bichinho me picou, eu não consigo mais sair daqui mesmo. Esse intensivo, ele tem esse caráter informativo, né? E a gente passa por algumas das etapas que a gente passa nos cursos extensivos. Então, sim, é uma oportunidade de ver a nossa linha de trabalho, o nosso foco. E justamente isso, assim, tentar colocar a técnica, né, que a gente tem, que a gente tem esse conhecimento, a favor do trabalho de ator. Né? E de botar a mão na massa também. Ah. É divertido pra caramba. Que produção também, produção audiovisual também é muito fazer também, né? Tipo, é fazer contínuo. É. Então, preparação para cinema e TV para adolescentes e adultos, de 12 a 16 de fevereiro, no Núcleo de Cinema da Casa de Teatro de Porto Alegre, que fica ali na Avenida Independência 670. Então dá para fazer as inscrições até o dia 10 de fevereiro, diga. E tem outra turma, que começa agora, dia 29 de janeiro, e vai até 2 de fevereiro. Semana que vem. Ainda tem inscrições ainda? Sim, tem inscrições. Então dá para a galera correr ainda, fazer ainda antes do dia 16 de fevereiro, para essa turma do dia 29, entrando em contato lá pelo site da Casa de Cultura, que é o www.casadeteatropoa.com.br. Guris, voltem aqui para a gente conversar sobre o curso intensivo também, o extensivo. Para a gente falar um pouquinho mais e trocar uma ideia direto, certo? Tia, muito obrigado. Obrigado ter dado o tempo de divulgar todas as outras coisas que a Casa de Teatro tem, mas entrem no site lá e... se informa. E a gente sai em contato com a Casa de Teatro, com certeza. Dá-lhe. Obrigado, cara. Obrigado. Até a próxima. Valeu. Bom, há mais de 30 anos, né, o verão porto-alegrense, como a gente já falou, é o momento da Esbórnia atracar por aqui. A gente escuta um pouco dos esbornianos que estão aqui no estúdio conosco hoje aqui no Estação Cultura. E na sequência a gente segue falando sobre a temporada deste ano, que será no Bourbon Country. Por favor. Cuánto tiempo perdido en pensar que la vida se puede explicar. Con veneno intenté curación porque confié en mi razón. Ya en un mar de palabras me ahogué y fue en vano quererlas creer, pero al fin el castillo cayó y adentro solo estoy yo. Ya sabías que todo es parcial, que no hay mapa que enseñe a viajar, que es el alma quien debe cantar, que solo un tonto se pone a correr cuando la lluvia. Los pies.
es parcial. Que no hay mapa que enseñe a viajar. Que es el alma quien debe cantar. Que solo un tonto se pone a correr cuando la lluvia le besa los pies. A partir desta quinta-feira tem nova temporada do espetáculo Esbórnia contra a Traca, dessa vez no Teatro do Bourbon Country, de quinta a sábado, às 9 da noite, e no domingo, às 20 horas. Será possível... Não, é às 21. Às 21, então, de quinta a domingo, às 21 horas. Lá no Teatro do Bourbon. Para não ter erro, né? Para não ter erro, direto e reto, assim, o mesmo horário sempre. 21 horas, todo mundo já sabe. E como é que vai funcionar o repertório desse espetáculo para o ano passado, da Esbórnia contra a Traca? Como é que está na birra? E Kraunos, novo repertório, como é que funciona? E o nosso repertório ele vai mudando lentamente. Né? Sempre, então, quando tem uma canção que assim a gente encontra uma nova pérola, uma coisa que é irresistível, que a gente sente que entra bem no repertório, que leva a gente para um outro patamar também, a gente coloca uma nova música. Nessa temporada vai entrar o hino da Esbórnia, que foi pela primeira vez executado com a nossa gloriosa OSPA, com o coro sinfônico lá no concerto que fizemos no Araújo Viana, que foi fantástico. Então, nessa vez nós vamos estar executando esse hino com o coro jovem da OSPA, né, que é uma coisa bacana. 60 vozes 60 de crianças, vozes. Coisa mais linda. O futuro da Esbórnia. O futuro a Esbórnia do futuro, exatamente. E como sempre, né, tipo, como a gente já falou, que essa temporada é curtíssima, então o pessoal já ir comprando os ingressos o mais rápido possível, porque senão só o ano que vem para... Exato. Muitas vezes o pessoal vai deixando porque sabe que sempre tem, mas nós mesmos nunca sabemos se o ano que vem vai ter. Como foi no ano do maestro Plitzkaia, que voltou para a Esbórnia, de repente não teve aquele ano. Porque a história é assim, ela é cheia de intempérie, né? Ela vai cortando a vida, é assim mesmo, não é? Assim. A gente nunca sabe o que vai acontecer. Muita gente que nunca viu Tangos e Tragédias indo nessa temporada. Pessoas que já viram Esbórnia contra-ataca também voltando, porque é uma característica do nosso trabalho. As pessoas gostam de ir dar uma voltinha naquele parque esborniano.
Pois é, quem nunca viu Tangos e Tragédias também tem música do repertório Tangos e Tragédias também, que também tem algumas que Ana Cristina, que Copérnico, Aquarela, é, da Aquarela, Aquarela da Esbórnia, é. Várias, várias. E nesse projeto tem uma participação do filme também, né? O filme Até que a Esbórnia nos Separe, que é uma longa-metragem de animação que a gente utiliza alguns trechos do filme e algumas trilhas do filme, né? Um filme que entrou no circuito de cinemas, depois passou para a televisão, tava passando até pouco tempo no HBO, foi vendido para o HBO e ainda as pessoas nos ligam e dizem: ó, tô vendo o filme, tá passando na TV. E daí emociona e diverte muita gente. E tem uma partida no meio do espetáculo, uma partida de Machado Ball. A partida do esporte preferido da Esbórnia, que é o Machado Ball. E o final que as pessoas nos perguntam também, e aquele final na Praça da Matriz, coisa e tal, acontece também dentro do shopping, se transforma num flash mob espontâneo. O pessoal que está no shopping, todo mundo se mobiliza e o público que está saindo do teatro vira uma Esbórnia. E a gente já avisa, gente, na entrevista que vai ser espontâneo. É espontâneo, é, que é espontâneo. É espontâneo gerado. Gente, eu vou fazer o seguinte, de maneira espontânea também, vou forçar vocês a tocar para a gente encerrar o programa. E voltamos amanhã ao vivo a partir das 14h. Obrigado pela presença de vocês. Obrigado, certo? Domício. O TV continua sendo um ponto de atracadouro também da Esbórnia. Por favor, com vocês. O primeiro disco a pousar na terra causou um alvoroço no quintal do seu João. E foi assim, bem assim, uma luz intensa clareou o seu jardim. E foi assim, ele pegou na espingarda pra tentar matar os marcianos. Mas a mulher lembrou que eles tinham os gases letais de plutano que podiam nos desintegrar. O negócio era então dialogar, dividir o pão, o peixe e o bolo. Não desiste de sentarem na mesa. Mas qual não foi sua surpresa quando a porta da nave se abriu e um bando de meninos saiu. Eram engraxados, pivetes menores, abandonados no espaço sideral. Desceram de bandada, pisoteando seu jardim, seu quintal. Confusão, revolução interplanetária. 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 Do seu João. Foi assim, bem assim, uma luz intensa caiu o seu jardim. Foi assim, ele pegou na espingarda pra tentar matar os marcianos. Mas a mulher lembrou que eles tinham os 10 gases letais de plutano que podiam nos desintegrar. O negócio era então dialogar, dividir o pão, o peixe e o bolo. Não desisti de sentarem na mesa. Mas qual não foi sua surpresa quando a porta da nave se abriu e um bando de meninos saiu. Eram engraxates, pivetes menores, abandonados no espaço sideral. Desceram de bandada, pisoteando seu jardim, seu quintal. Confusão, revolução interplanetária. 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 Oh, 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 oh